Simbora a gente de novo aqui na nossa aulite de relações. Vamos nós? Estamos todos aí juntinhos, já tivemos o nosso pequeno intervalo. Já aí, ó, recarregaram as baterias e vamos nós voltarmos aqui ao nosso conteúdo, que é o quê? O abaixo assinado. Abaixo assinado. A gente já conversou um pouco. Já vimos aí o que que vocês, o contato que vocês tiveram com o gênero, né, nesse primeiro momento, para a gente ver o que vocês conhecem a respeito disso. E agora, na página 142, nós vamos ler um modelo de abaixo assinado, tá? Vocês percebem pela plataforma, pelo suporte em que esse modelo está, que nós temos aqui um suporte, o quê? Online. Nós estamos falando de um site. Então, nós temos aí o HTTPS, petiçãopublica.com.br, e nós temos aí abaixo assinado pela demarcação do território indígena do Santuário dos Pajés. Então, a gente continua com essa problemática aí dos indígenas, tá certo? E aí, na lateral aqui, ó, vocês conseguem ver, do lado direito do livro de vocês, tem aí, já assinaram 2.188 pessoas. Assinar petição, aí vocês veem os ícones e os hiperlinks, tá certo? Hiperlink é justamente, sabe aqueles nomezinhos em azuis, ou ícones em que você clica para direcionar para outra página. Então, a gente tem os hiperlinks aqui do Facebook, do e-mail, Gmail, Twitter. Aí, tem outro ícone dizendo algumas razões para assinar, o que dizem os outros assinantes. E aí tem abaixo assinado criado por Movimento Santuário Não Se Move, contatar autor, tem um íconezinho ali, cartinha, que direciona para o e-mail. Então, o nosso título é abaixo assinado pela demarcação do território indígena do Santuário dos Pajés. Para, dois pontos, governo do Distrito Federal, Presidência da República. A gente já acaba vendo aqui, logo de cara, depois do nosso título, que diz qual que é a razão do nosso abaixo assinado, o remetente, para quem este abaixo assinado se direciona, para quem ele está sendo enviado. Então, vamos ler aqui. Primeiro parágrafo. O território indígena Santuário dos Pajés constitui há mais de 50 anos, no plano piloto Distrito Federal, uma área de cerrado nativo habitada por diversas etnias, dentre elas a Funiô, Tapuia e a tribo Guajajara. Nesse local, os indígenas mantêm suas práticas religiosas, celebrações e costumes comunitários, conforme laudo antropológico reconhecido pela Associação Brasileira de Antropologia, ABA. Então, assim como a carta aberta, no primeiro parágrafo do nosso texto, a gente tem aquilo que nós chamamos de apresentação do tema, a apresentação do assunto, a apresentação da problemática, tá? E aqui nós vemos que ele apresentou quem? Apresentou quem são esses indígenas que, dos quais ele vai falar, né? Quem são os indígenas que fazem parte desse santuário. Para quê? Para que o leitor do abaixo-assinado, aquele a quem eu quero convencer, entenda de qual assunto está se falando. Segundo parágrafo. Devido à construção de um bairro nobre no plano piloto, setor noroeste, esse território sagrado tem sido alvo de sucessivas invasões protagonizadas pela especulação imobiliária, que tem promovido a exclusão étnica e social em todo o Distrito Federal. Aqui o que ele começou? Olha, o problema é esse. As vítimas são os indígenas, e o problema é justamente esse. Ele vai começar a falar, ó, devido a. Esse devido a me diz a causa do problema. Tais agressões têm sido perpetradas pelas empreiteiras, empresas de segurança por elas contratadas, milícias e pela própria polícia militar, com centenas de policiais armados de cacetes, sprays de pimenta e armas de choque paralisantes. Em flagrante violação dos direitos humanos, tem se intensificado a opressão contra moradores e apoiadores do santuário, com prisões violentas e constante desrespeito a determinações legais que proíbem a continuação das obras locais.
Então, a gente vê aqui qual é o problema e quem são os causadores do problema. Vocês percebem aí que no abaixo-assinado, tanto como na carta aberta, a gente vê uma elucidação do problema. Eu preciso deixar bem claro para o meu leitor as causas e as razões desse abaixo-assinado. Terceiro parágrafo. É imprescindível o apoio da população para que cessem as invasões das construtoras e para que seja feita a demarcação imediata das terras indígenas do Santuário dos Pajés, respeitando-se os preceitos legais que garantem a integridade das etnias indígenas e das terras por elas ocupadas. Então, a gente vê aqui uma solicitação, o que é extremamente necessário que aconteça. Então, eles pedem aqui, olha, para quê? Esse problema seja solucionado, precisa-se que a população se manifeste. E aí a gente vem com as exigências. Exigimos que sejam tomadas as seguintes providências. Primeiro travessão aí. O imediato impedimento à permanência de construtoras destruindo o terra, fune ou tapuia e os vestígios de sua ocupação tradicional, observando o que determina a Constituição Federal de 1988 quanto à nulidade de títulos de propriedade sobre terras indígenas. Então, veja aqui que o abaixo-assinado vai deixar claro quais são as exigências e o que é necessário que seja feito. A nulidade das licenças prévias e de instalação, bem como a cessação de todas as obras do setor noroeste, devido à inexistência do componente indígena no processo de licenciamento ambiental. Terceira exigência, a demarcação do território indígena do Santuário dos Pajés a partir da constituição de um grupo de trabalho pela FUNAI, Fundação Nacional de Amparo ao Índio, com base em laudo antropológico solicitado da equipe técnica nomeada pela própria FUNAI, e concluída em agosto de 2011. Então, até aqui a gente viu que tem o quê? A apresentação do assunto, a apresentação da problemática, das causas da problemática, dos causadores de determinada problemática e as exigências. Aí, após as exigências, nós temos o quê aqui? Razões para apoiar esta causa. Então, se eu estou tentando te convencer, lembra que quando a gente estava ali no exercício da carta aberta, a gente falou... Tenho que convencer e apresentar o argumento para convencer. O argumento são as razões, os motivos, as justificativas. Então, olha aqui, ó. Ô, Bel. Oi. Um abaixo-assinado pode ter alguma relação com o contrato? Com quem? A Marina Bittencourt perguntou. Um abaixo-assinado pode ter alguma relação com o contrato? Com o contrato? Não sei se eu entendi a pergunta, mas assim, não tem nada a ver com o contrato, tá? Inclusive, é uma petição pública, tá? Todo mundo pode ter acesso, todo mundo pode assinar, tá? Então, não tem muita relação com o contrato, tá? Não existe esse estabelecimento contratual dentro do gênero. Primeira razão, esse conjunto de atos ilegais fere o artigo 231 da Constituição, que estabelece serem terras tradicionais ocupadas pelos índios, aquelas por eles habitadas em caráter permanente, imprescindíveis à preservação dos recursos ambientais necessários ao seu bem-estar e à sua reprodução física e cultural, seguindo seus usos, costumes e tradições. Também estão sendo desrespeitados o decreto 1775/96, que fixou os critérios para o reconhecimento das terras indígenas e os tratados internacionais dos quais o Brasil é signatário. Então, ele apresentou aqui, a primeira razão é que existe um direito, uma lei sendo quebrada. A Constituição, um decreto estabelece determinada coisa e isso não está sendo cumprido. Segunda razão, a FUNAI desconsidera arbitrariamente o laudo antropológico encomendado por ela mesma, o qual constata ser de uso tradicional indígena uma área de ao menos 50 hectares, conhecidas como Fazenda Bananal, onde se localiza o Santuário do Pajé. Tá? E terceira e última razão, a Companhia Imobiliária de Brasília, Terra Cap, licitou de forma precipitada e ilegal vários lotes que eram objeto de litígio. O órgão deveria ter aguardado a demarcação das terras indígenas por parte da FUNAI, conforme a determinação legal. Então, ele justifica que direitos foram o quê? Desrespeitados. Aspectos que foram ali definidos pela lei foram o quê? Descumpridos, desrespeitados, houve precipitação aqui da companhia imobiliária. Então, veja que o abaixo-assinado te apresenta o assunto,
diz qual é a causa e problemática e os causadores dessa problemática, faz as exigências e justifica o porquê de você assinar essa petição, de você fazer parte desse abaixo-assinado. Aí tem, para entender melhor e verificar a documentação que embasa a exigência de demarcação do território indígena do Santuário dos Pajés, acesse. Esse último parágrafo é porque esse abaixo-assinado está num suporte o quê? Num suporte online, num suporte de um site da internet. Se ele fosse, digamos assim, um abaixo-assinado impresso, não necessariamente precisaria ter esse link. Mas poderia ter também se a pessoa que assina ali o abaixo-assinado físico quisesse verificar. E aí você faz aqui a sua assinatura eletrônica. Tá certo? Então vamos aqui às nossas questões a respeito do gênero abaixo-assinado. Primeira questão. O abaixo-assinado, assim como a carta aberta, então nós percebemos aí similaridades. Quais são as respostas da primeira questão? Desse aqui? Nós já vamos. Se for desse exercício, avisa se é do abaixo-assinado ou se é da carta aberta, tá? Vamos lá. O Felipe, apenas adultos podem fazer abaixo-assinado ou crianças também podem propor? Olha, eu acredito que adultos são mais adequados para fazer esse tipo de exigência, né, de abaixo-assinado, por ter essa questão de conhecimento de leis, né, acesso, mas os adultos podem fazer abaixo-assinados em favor dos direitos da criança, tá? Porque as crianças, os adolescentes também têm os seus direitos. Agora, digamos assim, que num contexto de escola, você, estudante, se sinta no direito de fazer determinado abaixo-assinado. Aí você pode, cumprindo todas essas características e estruturas, procurando alguém para te auxiliar e para te apoiar, você pode fazer um abaixo-assinado, certo? Vamos lá, primeira questão. O abaixo-assinado, assim como a carta aberta, é um gênero textual diretamente relacionado com as lutas sociais e movimentos em prol da cidadania, que a gente já viu que era. Por meio de argumentos consistentes e de um número expressivo de assinaturas, as pessoas que enviam o documento a uma ou várias autoridades esperam convencê-las a tomar determinada atitude. Então, veja que o remetente é o governo do... Remetente, não. Quem vai ser alcançado, né? Destinatário. Governo do Distrito Federal, Presidência da República. Tá? Mas eu vou pegar todas as assinaturas das pessoas e enviar para esses meus destinatários. A quem o abaixo-assinado é dirigido? Então, vamos começar aqui com a nossa primeiríssima questão, que eu acredito que o nosso amigo já estava querendo aí a resposta. Primeira questão, letra A. A quem o abaixo-assinado é dirigido? Já tem bem de cara, ou para, né? Ao governo do Distrito Federal e à Presidência da República. Esses são os nossos Distrito Federal, os nossos destinatários. Felipe continua. E uma petição? Apenas adultos podem fazer ou crianças também podem? Já que a petição é basicamente um pedido. Se é uma petição formal, geralmente são os adultos que podem fazer esse tipo de documento, certo? Porque é uma espécie de documento. A Ana Júlia respondeu, governo do Distrito Federal, Presidência da República. Perfeito. Como votar? Existem alguns gêneros? Vocês estudam esses gêneros porque faz parte da cidadania. Lembrem-se que faz parte da escola preparar vocês para exercer a cidadania. Então, nós começamos a estudar esses gêneros e a ter conhecimento desses gêneros. Mas, assim como votar, por exemplo, existem alguns direitos que vocês só vão poder exercer depois, por exemplo, ali da maioridade, certo? B, quais são as reivindicações? Vocês podem ir escrevendo o que vocês identificaram como reivindicações, enquanto eu vou colocando aqui, ó. Reivindicações. Demarcação das terras indígenas no Santuário dos Pajés. Então, essa é a primeira. Demarcação, né, delimitar ali, das terras indígenas. Deixa eu estar aqui. Das terras indígenas. Do Santuário dos Pajés. É, exatamente. Exatamente.
Eu assino embaixo, eu te apoio, eu confirmo isso, eu concordo contigo, certo? Segunda razão, o impedimento de construtoras no local. Samuel, crianças também são humanos, direitos iguais. Com certeza. Por isso que eu falei que vão existir os adultos que vão dar o suporte em exercer o direito das... em garantir o direito das crianças. Não exercer, garantir, né? Davi, o que é reivindicação? E aí, Davi? E a última reivindicação que nós temos aqui, né? A anulação de licença nas construtoras do... local, ou seja, anular a permissão que elas teriam de estar ali no local. Anulação de licenças de construções no local. Essas foram as reivindicações feitas nesse abaixo-assinado, dentro desse contexto aqui das terras indígenas. Alguma dúvida ou pergunta deles Davi, até agora? Reivindicação, ação ou efeito de reivindicar, ação de exigir aquilo que se tem por direito ou que se acredita ter, reivindicação do 13º salário. Isso é um exemplo. Isso aí, Davi, gostei. Foi procurar na fonte, no dicionário, né? Estou percebendo aí. Inclusive, o item C vai falar disso, né? É, os destinatários têm autoridade para atender a reivindicação? A reivindicação é essa solicitação, certo? Os destinatários dessa carta têm? Tem, né, gente? Ou se tem, né? Por quê? Distrito Federal e Presidência da República. Eles são o quê? Autoridades máximas do Distrito Federal e do país, tá? Então, ó, vê que o detalhe é, você faz o abaixo-assinado, faz as exigências, as reivindicações, para o quê? Pessoas que tenham autoridades de fazer algo a respeito do assunto, tá? Então, sim, pois, como autoridades máximas, autoridades máximas do Distrito Federal e do país. Eles podem o quê, gente? Aplicar leis que já existem e resolver o conflito. Eles podem aplicar leis que já existem. Deixa eu escrever embaixo. E solucionar o conflito. Isso aqui diz respeito a você saber quem são os responsáveis por determinada questão. É como na escola. A gente tem professor, a gente tem coordenação, a gente tem supervisão, a gente tem direção. Então, a depender da solicitação ou exigência que nós formos fazer, nós temos que saber exatamente a quem nos dirigir. Por exemplo, se você quer solicitar correção de uma tarefa sua, você vai primeiramente a quem? Ao diretor da escola? Não, você vai primeiramente ao professor. Por quê? Quem passa a atividade dentro de sala de aula? O professor. Se for já uma problemática a respeito de nota, por exemplo, da revisão de uma prova, você pode solicitar a supervisão. Então, isso aqui diz respeito a você saber quem é o responsável por atender determinada solicitação. Como a gente vê no texto que as causas, as razões para assinar esse documento dizem respeito à quebra de leis, à quebra de decretos, quem é que é responsável por essas questões de leis? As autoridades máximas do Distrito Federal, do país, ou seja, o governo. Item D. O abaixo-assinado representa os interesses de quem? De uma única pessoa ou entidade ou de um grupo de pessoas? E aí, o que é que vocês me dizem? Quem é, de quem são os interesses desse abaixo-assinado? Uma única pessoa, de uma entidade ou de um grupo de pessoas? E aí, me digam.
de quem é o interesse para esse abaixo-assinado ser assinado, né, para essa petição. Quem seriam os beneficiados pela assinatura e pela solução, pelo atendimento das exigências nesse abaixo-assinado? Um grupo de pessoas. Perfeito. Marina Bittencourt, um grupo de pessoas. Alguém consegue me identificar quem são esses grupos de pessoas? Quem é esse grupo de pessoas? Felipe, quais são as diferenças entre um abaixo-assinado, uma petição e um protesto? Basicamente, os três vão estar reivindicando uma espécie de direito, certo? Mas o abaixo-assinado, ele vai ter esse caráter de manifestação da população por escrito. O protesto geralmente acontece de forma que presencial, as pessoas vão às ruas, tá certo? Qual foi o outro? Abaixo-assinado, protesto e petição, né? A petição faz parte desse abaixo-assinado, né? O abaixo-assinado é uma espécie de petição, de fazer um pedido, uma solicitação a respeito de alguma coisa. Essas são as diferenças assim mais gritantes. A Ana Júlia colocou os indígenas do Santuário dos Pajés. Isso. No caso aqui, Ana Júlia, se a gente olhar para a barrinha lateral, apesar de não haver aqui uma discriminação de quem é o remetente, claramente, quando nós olhamos aqui a barrinha, a gente vê, ó, abaixo assinado criado por Movimento Santuário Não Se Move. A Lara coloca, o grupo de pessoas são os indígenas. Sim. E aí, no caso, a gente pode colocar aqui, né, que esse grupo de pessoas, mais especificamente, ou os criadores desse abaixo-assinado foi o Movimento Santuário, que aí não necessariamente só indígenas fazem parte desse grupo, né? Santuário Não Se Mova. Que aí é a favor dos indígenas, mas não necessariamente só os indígenas fazem parte do movimento. Então é um grupo de pessoas abrangente. Segunda questão. Vamos nós para a segunda questão. Os abaixo-assinados normalmente apresentam a seguinte estrutura. Olha aí, ó, dá aquela grifada básica que a tia Isabel sempre pedia em sala de aula. Seguinte estrutura: vocativo, o interlocutor a quem é dirigido o documento, ou seja, o meu remetente, acompanhado do devido pronome de tratamento, o corpo do texto em que são apresentados o problema e a reivindicação e o fechamento do texto, que consiste na despedida, local e data, e, por fim, as assinaturas. Então, ó, já dá aquela grifada aí, porque aqui te diz toda a estrutura do abaixo-assinado. Olha aqui, ó, vocativo, que é aquele termo de chamamento a quem eu estou me remetendo. Eu tenho... E aí o pronome de tratamento correto, inclusive, se vocês forem lá para a página 149, tá? Na página 149, nós temos aí uma tabelinha que nos orienta a respeito dos pronomes de tratamento adequado. Lembra, a gente tem pronome pessoal, pronome possessivo, pronome demonstrativo, pronome relativo, pronome indefinido, pronome interrogativo, e a gente tem os pronomes de tratamento. Os mais utilizados nos abaixo-assinados são esses presentes na página 149. Olha aqui o que a gente tem. Para altas autoridades do governo, como presidente, ministros, deputados, senadores e membros das Forças Armadas, nós usamos Vossa Excelência ou Excelentíssimo. Então, se você vai reportar-se diretamente a essas figuras, você utiliza esse pronome de tratamento. É assim que você deve tratá-las. Se você vai escrever para autoridades em gerais, chefes, diretores e pessoas a quem se quer tratar com distanciamento e respeito, você usa Vossa Senhoria. E se você vai se reportar geralmente a pessoas mais velhas do que você, né, ou a quem você quer tratar com distanciamento e respeito, você utiliza Senhor ou Senhora. Então, se aqui, por exemplo, nesse abaixo-assinado, houvesse um direcionamento para eles,
né, mais próximo, mais direto, você utilizaria Vossa Excelência ou Excelentíssimo. Excelentíssimo Presidente da República, solicita-se papapá, papapá, papapá. Então, é muito importante que vocês tenham em mente esses pronomes de tratamento que são o quê? Mais adequados para esse público em específico. Dúvidas, vocês aí já escrevam, tá? Vamos voltar para a segunda questão. E aí ele fala vocativo, que vai dizer respeito a esse pronome de tratamento que nós utilizamos. E aí do corpo do texto a gente tem problema, reivindicação e o fechamento do texto, com despedida, local e data e, por fim, as assinaturas. As assinaturas é o que vem no final, tá certo? São as últimas páginas, digamos assim, de uma petição. Letra A. Foram empregados pronomes de tratamento no texto? Não, né, gente? Não teve nenhum pronome de tratamento empregado. Se sim, eles são adequados? Se não, qual a razão de não ter sido feita essa opção? Por que, que no caso, a gente não tem pronome de tratamento? Porque o texto... Estou colocando aqui, não. A Lara Xavier. Show. Podem ir colocando, gente. Justifica. O texto não se dirige a um governante especificamente. Ele vai se dirigir aos dois. Percebam que ele vai dizer, né, ó, governo do Distrito Federal e Presidência da República. Se fosse só o governo do Distrito Federal, ele teria utilizado ali o excelentíssimo. Se fosse só o Presidente da República, também. Como ele se dirige aos dois... A Lara coloca, o texto não se dirige a uma pessoa em específico. Isso. E aí ele acabou utilizando o quê? Uma linguagem mais impessoal, tá certo? B. Identifique os parágrafos que formam o corpo do abaixo assinado. Então, nós temos os parágrafos. E aí, quais são os parágrafos que compõem o abaixo assinado? Vê se vocês sabem direitinho contar os parágrafos. Digam aí os números dos parágrafos que compõem o abaixo assinado. Pedro colocou impessoal. Isso, Pedro. Por isso mesmo. Vou lendo a terceira enquanto vocês escrevem aí a B. Um abaixo-assinado tem a finalidade de convencer o destinatário ou os destinatários a atender uma reivindicação. Por essa razão, precisa apresentar bons argumentos como justificativa para o pedido que apresenta. A gente já falou disso, certo? E aí, alguém falou aí os parágrafos? Maria Isabela colocou 12, a Lara Xavier já colocou 10. Isaac, 10. Ó, prestem bem atenção no que diz a questão. Ó, o corpo do texto... É onde tem o problema e a reivindicação. Estou colocando aqui a maioria 10. Bia. Ó, parágrafos 1 a 7, tá? Porque é só a parte onde tem o problema e a reivindicação, tá certo? A partir do razões para apoiar essa causa, não é o corpo do texto, já é o fechamento, tá certo? Está dentro do corpo do texto, de certa forma? Está, mas aí já é o encerramento, a parte principal. Vamos dizer que está aqui, certo? 1 a 7. Letra A, da terceira, tá?
O primeiro e o segundo parágrafo do texto apresentam a contextualização histórica do Santuário dos Pajés. Isso é muito legal quando você quer que o seu leitor, o seu interlocutor, tenha conhecimento, talvez, de algo que ele nunca ouviu falar. Então, imagina que essa petição chega para você e você não conhece ali o Santuário dos Pajés. Esse parágrafo de contextualização vai ser importante para você ter esse conhecimento. Ah, Lara, eu achava que era o texto todo. Não, é. O texto todo é abaixo-assinado? É. Corpo do texto, a gente vai considerar esses de 1 a 7, tá certo? Eu acabei falando um pouco aqui, mas qual é o papel da contextualização histórica no texto, gente? Para que, que serve essa contextualização histórica no nosso texto? Ele também é o quê? Ele também é um tipo de argumento. A contextualização histórica serve para me revelar ali a importância daquele grupo social ou daquela causa dentro da sociedade, certo? Então, a contextualização histórica vai servir também como argumento. Também serve como argumento. Também serve como argumento. Para que o argumento serve? Para convencer os interlocutores. Davi, se não der tempo acabar, temos que continuar a atividade. É bom, né? Sim, com certeza. Já se não der tempo acabar hoje, já facilita para na próxima aula, gente, ó, eu vou perguntando e vocês vão respondendo. Tá certo? Sempre façam isso, tá? Se eu colocar um cartaz escrito abaixo da cantina, vai ser uma petição, um protesto, uma reivindicação ou um abaixo-assinado? Se você fizer um cartaz só pedindo a redução dos preços da cantina, é só uma reivindicação, né? Não caracteriza assim um protesto, ainda muito menos o abaixo-assinado, tá certo? Porque cartaz não faz parte do suporte do abaixo-assinado, não, tá certo? É só ali, no máximo, a manifestação do seu desejo. Entendeu? E aí você está expondo para todo mundo. Então é isso, ó. A contextualização histórica vai servir como argumento para convencer os interlocutores. Por quê? Porque ele vai demonstrar a importância daquele espaço, há quanto tempo aquele espaço está ali. Vai fortalecer a ideia de que aquele grupo tem posse daquelas terras, tá certo? De que os problemas só surgiram quando as construtoras imobiliárias chegaram naquele espaço para invadir, digamos assim, intervir, certo? B, segundo esses parágrafos, como se iniciou o problema no local? Vamos aqui, letra B. Segundo esses parágrafos, como iniciou esse problema no local? A construção de um bairro nobre. Perfeito! Estrelinha aí. Precisa fazer a redação da página 149, Bel? Não, tá, meus amores? A página 149 é só para vocês ficarem a par dos pronomes de tratamento, certo? Para vocês poderem estudar também. E você sabe dizer se todos os abaixo-assinados são respondidos? Olha, eu não sei dizer com certeza, mas nem que seja minimamente, é muito provável que uma ou duas pessoas responda. Agora, atendido pelo governo, pelas autoridades a quem são solicitadas, não sei dizer, tá? Eu acho que não, infelizmente. Nem todos devem ser atendidos, o que é bem triste. Até porque depende da relevância também, né? Da causa. Felipe, uma chance seria de que tipo? Uma o quê? Charge. Charge? Seria de que tipo? O gênero textual já é charge, certo? A charge muitas vezes traz uma crítica social ou política, uma ironia, tá certo? Mas fica ali nos gêneros do entretenimento que te leva a... ou que te leva também à reflexão, certo? Iniciou-se com a construção de um bairro. De um bairro nobre. Eu vou botar o local aqui. No plano piloto, que é o setor noroeste, ali no Distrito Federal.
Estão gostando do abaixo-assinado, né, vocês? Setor Noroeste, justamente em Brasília, certo? Porque aumentou a especulação imobiliária lá, ou seja, muita gente começou a querer adquirir aquelas terras e invadir o espaço dos indígenas. Aumentou a procura por essas terras. Só que nas razões ele vai deixar claro que essas terras não podem ser invadidas, não podem haver construções naquela terra. Que aguçou a especulação imobiliária no local. Show, vamos seguindo. Quarta questão. As principais reivindicações do documento começam a ser apresentadas a partir do terceiro parágrafo e são resumidas nos parágrafos seguintes, na forma de itens introduzidos por hífen. Levante hipótese. Por que os autores do abaixo-assinado escolheram essa forma para apresentar as reivindicações? Por que é que vocês acham, gente, que eles apresentaram e depois resumiram essas reivindicações? Qual que é a hipótese de vocês a respeito disso? No terceiro parágrafo, elas têm ali, são apresentadas, ó, quando ele começa a dizer. E depois ele diz: exigimos que sejam tomadas as seguintes providências. Terceiro, ele fala, né? É imprescindível o apoio da população para que cessem as invasões nas construtoras e para que seja feita a demarcação imediata nas terras indígenas do Santuário dos Pajés, respeitando-se os preceitos legais que garantem a integridade das etnias indígenas e das terras por elas ocupadas. Aqui a gente já tem a reivindicação. E depois ele vai resumir essas reivindicações nos travessões. Por que que vocês acham que os produtores, os autores desse abaixo-assinado, fizeram essa escolha? Me digam aí. Qual é a hipótese de vocês a respeito dessa estrutura que ele escolheu? Me digam aí. Por que que ele decidiu apresentar e depois resumir as características? Enquanto vocês pensam aí na hipótese, eu vou ler esse box que tem aqui, ó. A esfera de circulação de um gênero altera o próprio gênero? Ou seja, o suporte em que esse gênero se encontra pode alterar o próprio gênero? Sim. Por exemplo, depois que o uso dos microcomputadores se popularizou, alguns gêneros textuais passaram a ser veiculados com muita frequência na internet, em virtude do alcance e da rapidez em que esse meio oferece. Pelo fato de a internet ser uma esfera de circulação virtual, é natural que os gêneros sofram transformações, ou seja, que eles se adaptem. É o que vem ocorrendo com o abaixo-assinado e com as cartas argumentativas de reclamação e de solicitação assinadas virtualmente. A Marina colocou. Desculpa, Não, pode. Pode falar, eu estava lendo para esperar, depois eu termino para aqui. que o principal objetivo seja ratificado, seja destacado. Perfeito. Perfeito. Mais alguém? Não. Mas é isso mesmo. Qual a frase depois de Brasília, na terceira B? Que aguçou a especulação imobiliária no local, ou que aumentou a especulação imobiliária no local. Antes de eu continuar a leitura, deixa eu colocar a certíssima resposta que a Marina, né, nos deu. Para destacar e valorizar as reivindicações. Deixa eu terminar a leitura agora do box. Em geral, o internauta entra em um site cuja finalidade é enviar um documento desses a uma autoridade. E ali ele encontra e lê muitos textos informativos a respeito da causa defendida.
Se ele concorda com a reivindicação, preenche com o seu nome e alguns dados pessoais, um espaço apropriado e a tecla Enter. Geralmente a gente coloca ali o nosso nome completo e o nosso e-mail nesses preenchimentos virtuais. Com isso, formaliza a assinatura de um abaixo assinado ou de uma carta argumentativa, embora não tenha tido contato com o documento em papel. Então, tipo, tem essas pequenas alterações na mudança do suporte. Vou apagar esse ladinho aqui da primeira questão. Acredito que todo mundo já esteja seguindo em frente. Vamos aqui para a quinta questão. E essa questão do virtual, gente, já traz bastante praticidade, né? E rapidez. Não precisa ter uma pessoa saindo de porta em porta, né? De mão em mão, para que o abaixo-assinado receba ali as suas assinaturas. Mas a internet ali, você envia um link, envia um e-mail, rapidinho você consegue ter acesso aos textos informativos sobre aquela causa. E aí você assina virtualmente a sua petição com seu e-mail eletrônico, as informações que são solicitadas, muitas vezes perguntam a idade, escolaridade, tá certo? Vai depender muito da causa. Nesse for, se você estiver falando da questão que nós resolvemos, você disse que foi o grupo de pessoas e o movimento... Deixa eu só ver o nome que eu me esqueci. O movimento Santuário Não Se Move, tá? Você fala isso. Agora, obrigatoriamente, eu preciso sim, né, identificar de alguma maneira o grupo que produziu. Como é que você vai apoiar uma causa se você não sabe quem serão os beneficiados, quem produziu aquilo dali, isso levanta dúvidas, tá certo? Então, você precisa saber quem foi. No nosso caso aqui, desse modelo de abaixo-assinado, foi o grupo Movimento Santuário Não Se Move, né? Não Se Move. Quinta questão. No final do texto, há o subtítulo Razões para apoiar esta causa. Essa parte do texto é destinada aos governantes ou às pessoas que potencialmente podem assinar o documento? Por isso que aqui a gente considera uma 7, porque o corpo do abaixo-assinado direcionado especificamente para os governantes está aqui. Esse subtítulo, Razões para assinar para apoiar esta causa, já diz respeito a quem, gente? Às pessoas que podem assinar o documento, tá? Vocês percebem isso? Então, eu vou dizer que é destinada, até porque é um subtítulo, né? Destinada às pessoas que podem aderir à causa e assinar o documento. Assinar o documento. A parte de deixar ciente do problema é tanto para os governantes, para as autoridades específicas, quanto para a população também ficar ciente. Esse razões foi algo acrescentado nesse abaixo-assinado para convencer, tá? Para justificar a causa. Letra B. A Júlia, as pessoas. O quê? Sim, as pessoas, exatamente. Vamos só terminar a B. A questão 6. Vocês concluem, né? 6 a 9. A 9, de certa forma, já está para casa, tá certo? Aí vocês concluem. Na aula que vem, a gente já começa aqui na conclusão. Considerando que o abaixo-assinado em estudo está disponível na internet, que papel essa parte do texto cumpre? Gente, essa parte do texto vai o quê? Dar mais informações. Dar mais informações a respeito dos motivos do abaixo assinado. O Davi, mas como se os governantes são que podem botar as direções? Tu pode só repetir para mim? Mas como se os governantes são que podem botar as direções?
Eu acredito, se eu tiver entendido, que, de certa forma, a população, com seus direitos, ela pode fazer uma espécie de pressão, né, de exigir que eles sejam cumpridos, tá? Então, se você tem. Os governantes, eles estão a serviço do povo. Então, se o povo faz determinada exigência, é necessário que ela seja cumprida. Ficamos por aqui. Na próxima aula, a gente conclui abaixo-assinado, faz uma retomada dos gêneros, tá? Então, se vocês tiverem dúvidas nas atividades, vocês já anotem, tá bom? Para a gente poder solucioná-las todas juntos. A gente se vê próxima segunda-feira, tá certo? Todo mundo aí afiadíssimo. Tchau, tchau para vocês. Obrigada, Isabel. Beijos. Beijos.
Hello guys, good morning. How are you today? How are you feeling? How was your weekend? Tell me, did you have fun? Did you watch any movie or TV series? Or you studied? Tell me, what did you do on the weekend? I want to know. Tell me. I had some fun. I went to the beach with a friend. And what about you? What did you do this weekend? Tell me. O que vocês fizeram de novo esse final de semana, hein? Digam aí pra teacher. I'm curious about. Vi que alguns já fizeram homework e me enviaram. Muito bem, já recebi vários. One student is telling us, I rode my bike to the bakery and I watched Back to the Future. Okay. Another student is saying I had the most perfect sleep. Why? Why it was so perfect? Larissa is saying nothing. The student who had the most perfect sleep is saying last night I had a super perfect sleep. I wish I could do it again. Oh my God. Okay. Julia is asking if you've seen her homework. Not yet. Vi que vocês mandaram, vários de vocês já me enviaram writing, alguns de vocês já me mandaram até o Make an Impact da próxima semana, né? Então, uau! Inclusive, na nossa agenda está dizendo que hoje seria um Make an Impact, mas a gente já fez aula passada e hoje a gente vai ter uma aula um pouco diferente das aulas que a gente já teve até agora. Mas eu vou falar sobre isso daqui a pouco. Respondendo, recebi os vários writings que, vocês mandaram. Inclusive, Júlio, eu devo ter recebido o seu já também. E recebi também alguns já do Make an Impact, algumas receitas que eu pedi para vocês, né? Então, calm down, não tenham pressa, eu vou responder todos. Eu vou trazer sim para vocês verem durante essa semana alguns dos trabalhos de vocês, porque a teacher nunca consegue trazer todos, né? Porque são muitos. Mas vou trazer sim alguns dos que vocês fizeram. Don't worry about it, ok? Mais alguém quer me dizer o que fez no final de semana? E agora, como é que vocês estão? Hungry, sleepy, happy? Someone is saying that, teacher, I know this is kind of personal, but what was really the theme for the homework? Okay. And another student is saying, will you show the writing today? Not today. Porque, como eu falei, é até amanhã o prazo que eu dei, né? Ou era até hoje? Eita, eu acho que era até hoje ou era até amanhã. Mas, de qualquer forma, eu não vou mostrar hoje, porque eu ainda não abri os e-mails de vocês. Eu abri o e-mail e vi que chegaram vários e-mails, né? O writing, para quem não mandou ainda e está querendo relembrar, o que vocês tinham que fazer no writing? Vocês tinham que escrever três causas da food waste. Lembra? Vocês tinham que escrever três causas... E falar das consequências que a gente viu, um cause and effect writing, né? A gente viu o writing que mostra as causas e que efeito essas causas trazem. E como a gente está falando de food waste nessa unidade, o writing seria sobre isso. E aí vocês me perguntaram, ah, teacher, mas como é que eu vou escrever? Essa coisa vai ter que sair da minha cabeça e tal. E a gente até conversou aqui, eu, vocês e o teacher Paulo Gabriel, né? Que vocês iam pesquisar na internet, por que as pessoas desperdiçam comida, como que elas fazem isso, para onde essa comida vai, vocês iam pesquisar e depois de fazer essa pesquisa, vocês iam escrever o texto de vocês, né? Importante lembrar que eu quero que você escreva com as suas palavras. Você pode pesquisar na internet para você ter uma pesquisa como base para você escrever. Pode. Agora, copiar e colar da internet... A teacher não quer isso e é muito fácil de descobrir, porque é só copiar o texto de vocês e colar no Google, que o Google me mostra de onde vocês copiaram, né? Então, não tentem enganar a teacher, que isso é muito feio. O outro trabalho, que era um Make an Impact, vocês tinham que procurar comidas, né, que são leftovers, as comidas que são desperdiçadas, e procurar receitas para fazer com essa comida. Né? Eu pedi para vocês procurarem duas receitas. Teve até uma aluna que me perguntou, teacher,
Eu escolhi duas comidas. Precisa ser duas receitas com cada comida ou eu posso escrever uma receita de cada? Aí eu falei, não, você pode escrever uma receita de cada. Eu até falei que se você quiser fazer a receita e me mandar as fotos, os vídeos, você pode, mas não precisa, tá? A teacher fica satisfeita em saber que você pesquisou as comidas, pesquisou as receitas e me enviou por e-mail. Ok? E por favor, nada de cancelar a teacher, porque a aula passada vocês disseram que eu me cancelar, porque a teacher está passando muito homework. Quando na verdade vocês amam os homeworks que eu passo. Então, deixem de drama, tá? Ah, ainda teve mais um homework que eu passei, lembrei agora. Vocês estão anotando as comidas que vocês estão desperdiçando? Olha, olha, a gente combinou, hein? Que íamos anotar todas as comidas que a gente estava desperdiçando de terça-feira passada até amanhã. Eu sei que alguns de vocês disseram que não fariam nem se fosse obrigatório. Eu vi os comentários de vocês, não se preocupem. Mas a Titi está anotando tudo que está desperdiçando e amanhã a gente vai comentar sobre isso aqui também. Ok? Ficou alguma dúvida sobre o homework? Eu acho que não. Muitos de vocês já me enviaram, né? Dei uma relembrada agora o que é para fazer. Mas se vocês tiverem alguma dúvida, falem aí que daqui a pouco eu respondo. Ok? Teacher! Davi says, this homework is the only one I love. Wow, that's nice. That's nice to hear it. Okay, guys, our class today, it's a music class. We're going to study with songs. We're going to practice our listening. Hoje, a gente vai praticar o nosso listening com algumas songs aqui que eu trouxe, certo? Por isso que eu falei que a nossa aula de hoje é a gente vai fazer uma atividade que a gente nunca fez antes. Ok, so let's start. You're going to listen and find sentences with present continuous. So, you are going to listen to a piece of a music, ok? Just some part of the music and find sentences with the present continuous. Antes da gente escutar a música, me digam aí, vocês lembram o que, que são as frases com present continuous? Frases com present continuous ou present progressive? Lembra que a gente até viu agora o present progressive com o futuro, né? Como que é uma frase no present continuous, no present progressive? Digam aí para a teacher se vocês lembram. Vocês têm que lembrar o que é uma frase no present continuous para poder responder a minha question, né? O que é uma sentence with present continuous? What is this? What is a sentence in the present continuous? How is this sentence formed? Do you remember? There are sentences with verbs in the present. Yes, but there and they are continuous. Okay, but there is a detail that tell me that sentence is in the present continuous. É só colocar o verbo e fica no present continuous? Me digam aí um exemplo de uma frase no present continuous. Tell me one example. I want to see if you remember. It's important to remember, right? If you don't remember, we can't listen to the song and understand. A gente viu nessa unidade, hein? O futuro com present progressive or present continuous. E aí? You don't remember? I don't believe it. I am going to play Clash Royale. Okay, but that's not present continuous, that's future with going to. I'm going to play Clash Royale. Daqui a pouco. Okay. So, you don't remember? I don't believe it. Present continuous é quando a gente tem o verbo to be e o verbo com o ing. For example, we are studying English. Nem acredito que vocês esqueceram o que a gente viu já nessa unidade, hein? Vocês estão me fazendo passar a vergonha aqui ao vivo. We are studying English. Remember, present continuous, verb to be and the verb plus ing. Então agora a gente vai escutar a nossa music
É um pedacinho só da music e vocês vão da nossa song, sorry. E vocês vão me dizer que frases que vocês vão ouvir nesse pedacinho da música com present continuous. OK? Teacher, I have a student say, I am doing my homework now. Okay. So guys, did you listen? Okay, guys, just a minute, please. Enquanto a gente ajeita aqui uns probleminhas técnicos, me digam aí o que vocês estavam perguntando nesse instante. Alejandro, what was the question? One student wrote an example, I am doing my homework now, okay, as an example. And one student is asking, how come I am going to is not present continuous, because it is in our book. Going, it's because you told me a sentence with going to, not with the present continuous. You told me, I'm going to play Clash Royale. Ok, teacher, mas tem o verbo to be e tem o ing. Tem, porque o futuro com going to é o verbo to be mais o going to mais outro verbo. Ok? Só é o present continuous se eu tenho o verbo to be e o ing com o verbo já. Não tem o going to. Ah, então nunca vai ter going no present continuous? Vai, mas não nessa estrutura. I'm going to play. Ok? Tem se fosse, por exemplo, I'm going to school. É diferente do going to, ok? Do future with going to and future with present continuous. Mas vocês conseguiram escutar a música? Ou vocês não chegaram a conseguir escutar a song? Okay. Had to get it wrong to know just what I like. Now I'm falling. You say my name like I have never heard before. I'm indecisive, but this time I know for sure. I hope I'm not the only one that feels it all. Are you falling? Okay, so did you listen? Sentences with present continuous? Vocês prestaram atenção? Quais foram as frases que apareceram nessa música com present continuous? Tell me. Did you pay attention? Yes or no? We can listen to again, but I want to know if you paid attention. If you found the sentences, if you listened to the sentences. Vocês conseguiram identificar? Quais são as frases que aparecem nesse pedacinho da song com present continuous? They're saying, now I'm falling. Mm-hmm. And another one. There are two. Did you listen to the two or just to one? They're asking you to play it again. Okay, we can listen to you again. I've always been the one to say the first goodbye. Had to love and lose 100 million times. Had to get it wrong to know just what I like. Now I'm falling.
You say my name like I have never heard before. I'm indecisive, but this time I know for sure. I hope I'm not the only one that feels it all. Are you falling? So, did you listen to the other sentence, to the another sentence in the present continuous? Yes or no? Someone is saying, I've always been. But I've always been is not in the present continuous. It's not. But let's see the answer. Nicholas, please show the answer. Yes. I've always been the one to say the first goodbye. Okay, so I'm falling, como vocês escutaram, e a outra era o mesmo verbo, só que era uma question. Are you falling? É a última frase que ela fala nessa song. Are you falling? Okay. Thank you. Okay, are you ready for the next song? Vocês estão prontos para a próxima música? Yes or no? Are you ready? Let's go to the next. In the second song, you are going to listen and find another information, okay? It's not a sentence in the present continuous. Nicholas, please. Yes. You are going to listen to this part of the song and find a part of the body, okay? So you are going to listen to the song and tell me what is the part of the body that is in the song. Okay? Let's listen. Yes. Now there's nothing left to lose, so we're breaking all the rules, and they don't know what we know. 'Cause I can hear the thunder from above, a lightning in the dark. I can feel the fire. Okay, guys, so what is the part of the body in this piece of this song? What did you listen? I can see your fire in your eyes. Eyes. Someone saying breaking. Part of the body. Breaking is not a part of your body, right? Eyes or arms? Eyes or arms? Let's see the answer. Now there's nothing left to lose, so we're breaking all the rules, and they don't know what we know. 'Cause I can hear the thunder from afar, a lightning in the dark. I can feel the fire come alive, so calm before the storm, so dark before the dawn. Oh, I can see the fire in your eyes. Okay, guys, so
let's see the answer. Nicholas, please, you can pass. Now there's nothing left. Eyes, very good. You were in doubt about eyes or arms, but it was eyes. Very good. Essa foi mais fácil que a outra, né? Foi um pouquinho mais fácil, porque era só uma palavra. Então, foi easy para vocês. Não me digam que foi difficult. Foi easy, right? Okay, let's go to the next song. Nicholas, please, next. No. Next slide. Now, I want you to listen and find days of the week. Do you remember the days of the week? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Tem até várias songs que ficam na nossa cabeça o dia todo, né? Para aprender os dias da semana. Days of the week. Now, you're going to listen to a piece of a song and tell me, what are the days of the week that you listen on this song? Okay? Are you ready? Let's go. Nicholas, please put the music. Yeah. I'm happy that you're here with me. I'm sorry if I tear up. When me and you were younger, you would always make me cheer up. Taking goofy videos and walking through the park. You would jump into my arms every time you heard a bark. Cuddle in your sheets, sang me sound asleep. And sneak out through your kitchen at exactly 1:03. Sundays went to church and Mondays watched a movie. Soon you'll be alone, sorry that you have to lose me. Did you listen to the days of the week? Tell me, what days did you listen in the music? There are two days of the week. Did you listen to both of them? Tell me, did you get it? What days of the week is the singer talking about? Or do you want me to listen again? Do you want us to listen again? Teacher, Sunday and Monday. Okay, let's see. Nicholas, please show the answer. Yes. Sunday and Monday. Very good. You are very good listeners. Perfect. Let's go to the next song. Now, we have to listen and find adverbs of frequency. Wow, adverbs of frequency. Agora a teacher foi longe, hein? Será que vocês lembram dos adverbs of frequency? Faz um tempinho já que a gente viu. Tell me, do you remember what are the adverbs of frequency? Tell me, what are the adverbs of frequency we studied? Do you remember? We have always. Teacher, I have often, okay. Always, rarely. Mm-hmm. We also have sometimes. Never. Sometimes. Usually. Perfect. You remember. You are the best students. So now, let's listen to the song. And after we listen, you tell me if you listen and what adverbs of frequency did you listen to. Okay? She was walking in the street, looked up and noticed he was nameless, he was homeless. She asked him his name and told him what hers was. He gave her a story about life with a glint in his eye and a corner of a smile. One conversation, a simple moment, the things that change us if we notice when we look up sometimes. They said I would never make it, but I was built to break the mold. The only dream that I've been chasing is my own. So,
So, did you listen to the adverbs of frequency? What adverbs did you listen to? Sometimes. I listen to never, right, teacher? Yes. Uh-huh. It's not just sometimes. It's sometimes and never. So, Nicholas, please, you can show the answer. Sometimes and never. Now let's go to the next song. Nicholas, you can go to the next song. Yes. Now, you're going to listen and find a part of the house. Parts of the house. Do you remember the parts of the house? Yes or no? Do you remember? We have bedroom, have bathroom, living room. What else? What parts of the house do you remember? You're saying kitchen, living room, house, bathroom, garage. Perfect. You have a good memory, right? So let's listen to the song and tell me what part of the house do you listen, okay? Nicholas, you can put the song now. Picture perfect, you don't need no filter. Gorgeous, make them drop dead, you a killer. Shower you with all my attention. Yeah, these are my only intentions. Stay in the kitchen cooking up, cut your own bread. Heart full of equity, you're an asset. Make sure that you don't need no mentions. Yeah, these are my only intentions. So, did you listen? What part of the house is in the song? Teacher, we have kitchen and backyard. Let's see. Nicholas, you can show the answer, please. Kitchen. So if you listen to kitchen, that's perfect. Very good. Are you enjoying this activity? Let me know. Are you enjoying training your listening? Vocês estão gostando de treinar o listening de vocês aí com different songs? Let me know, okay? Nicholas, let's go to the next. Now, we're going to listen to a song, a different song, and you have to listen to a number. Okay, so that's easy, right? A number. Listen and find a number. Okay? Nicholas, you can put the song. When you close your eyes, tell me what are you dreaming? Everything I wanna know at all. I'd spend 10,000 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn that sweetheart of yours. And I might never get there, but I'm gonna try. If it's 10,000 hours or the rest of my life, I'm gonna love you. Okay, so what number did you listen to? It's a big number, I know. Teacher, I have lots of numbers. I have 10,000, 2,000, 10 hours, 2,000, 100, 1,000, 10,000, 2,000, 10, 2,000, 2,000 hours, 10, 10,000, 10 and 2,000. Okay, let's see the answer. Nicholas, you can show the answer, please. It's 10,000. 10,000 hours. Perfect. Very good. Se confundiram aí com 10, too, but it was 10, okay? 10,000 hours. Okay, let's go. Now, you are going to listen and find a comparative. Vocês lembram que a gente estudou comparative? E aí a gente viu que o comparative são aqueles adjetivos que terminam com er, ou alguns que são maiores, a gente usa o more, né? More than, more beautiful than, or better, or worse. Remember? So pay attention, because now, eu já dei um spoiler aqui dando uns exemplos para a gente relembrar. We're going to listen to a song, and you have to tell me
what is the comparative in the song, okay? Let's listen. Nicholas, you can put the song. I reach out to you, but my hands can't hold enough, enough of your greatness. You teach me patience, that the best of our worlds collide. Never understood what it meant. It meant to submit to love. So beyond what lust is, hey, it's a blessing that you're in my life. Make me look even better when we shine together. Yeah, that's what love is. Now that's what love is. Don't nobody else deserve my eyes. Okay, so did you listen to the comparative form? What was the comparative that you listened to? Teacher, I have greatest, best, but I also have better. Okay. Greatest and best são superlative, not comparative, okay? Let's see the answer. Nicholas, please, you can show the answer. The answer is better. Very good. So if you listen to better, perfect. You got right. Best é o superlativo, ok? Now let's go. Nicholas, you can pass, please. I have here the list of songs I used, ok? If you like it, any of these songs. Here we have a list. Coloquei uma listinha das músicas que eu usei para fazer essa activity com vocês, caso vocês gostem ou não conheçam alguma dessas músicas, caso vocês queiram, agora é aquele momento para aquela foto, aquele print, não é mesmo? A lista de músicas que eu usei. E também eu trouxe uma dica para vocês aqui, maravilhosa. Pode passar, Nicholas. Que você pode baixar o aplicativo para o seu celular, fazer o download para o seu celular, ou você pode usar no computador mesmo, certo? O nome desse app é o Lyrics Training. Vai ter o nome dele no próximo slide, não se preocupem, tá? Mas como funciona o Lyrics Training? Você baixa o aplicativo ou você vai para o computador, você escolhe a língua que você está estudando, se é inglês, espanhol, italiano, whatever. Vai escolher a língua que você quer estudar. No nosso caso, English. E aí você vai escolher o game mode. Se você é beginner, se você é intermediate, se você é advanced ou se você é expert nessa música. E aí você vai escolher uma música que você já gosta, né? Que você já conhece, você gosta do cantor, da banda. Você escolhe uma música e aí escolhe o modo, se você é iniciante, intermediário, avançado, se você já é expert nessa música. E como que funciona o jogo? Eu fiz um vídeo, uma gravação de tela do computador, para vocês verem como que é esse game no computador, certo? Pode passar, Nicholas. Aqui a gente tem o nome do aplicativo, tá? Lyrics Training, ou se você quiser colocar na web também dá certo. E aí eu vou mostrar para vocês um vídeo bem rapidinho de como que funciona o game, daqui a pouco eu venho conversar com vocês sobre. Ok, guys, foi só uma amostra do que vocês têm que fazer. Vocês vão escutando a música e aí no computador vocês têm que digitar a palavra que está faltando. Vocês vão escutar e digitar. No celular, quando a gente baixa o aplicativo, você tem opções. Aí você clica na opção para completar a música, certo? E aí você... Teacher, mas como é que isso vai me ajudar a aprender inglês? Você expande o seu vocabulário, aumenta o seu vocabulary fazendo isso. E de uma maneira que você gosta, porque você não vai escolher uma música que você não gosta. Ok? Teacher, I have an important question. Ok. They want to know if you are a believer. No. I'm not. I don't even like that much Justin Bieber. I'm sorry.
if I disappointed you, but I'm not. É porque teve três músicas do Justin Bieber, né? Porque eu achei elas bem animadinhas, assim, gente. Não foi nada de, ai meu Deus, vou colocar só Justin Bieber aqui, não. Vocês sabem que a teacher não é muito believer, não. Definitely no. Okay, any more questions? Yes, they are wondering if there is homework. I told them that only the one from last week. Can you clarify? Yes. We don't have homework today. Olha só como a teacher de vocês é maravilhosa, né? Não tem homework. Já passei o writing, já passei o make an impact. Então, eu acho que de homework a gente está bem, por enquanto, né? A não ser que vocês queiram que a teacher passe homework, eu posso fazer um homework aqui da minha cabeça já já. É só vocês dizerem aí, teacher, I want homework, que eu passo sem nenhum problema. Vocês estão sentindo falta de homework, é isso? Estão querendo? A teacher pode passar agora. Agora é o momento de falar, se vocês querem. Passa já. One student wants to know in Portuguese, what does it mean to be a believer? A believer or a believer? He's asking a believer. A believer é uma pessoa que acredita, né, nas coisas. Uma pessoa crente, que acredita. Believer, que me perguntaram aí, é se eu sou uma fã desesperada do Justin Bieber. I'm not. I'm sorry. Any more questions? I have suggestions for songs. Okay. They're saying you should play Dynamite. Someone saying you should put Weekend, The Weekend, I suppose. And someone else was mentioning here, what's something to summer? I lost it. 5 seconds to summer, something like this. I think it's 30 seconds to Mars. No, but that's not the one. It's the one. It's 5 seconds of summer. Ah, okay. Okay, I got it. Thank you for your suggestions. But did you like our class today? Did you enjoy practicing your listening? Yes or no? Tell me. You have to tell me. Vocês gostaram? Não gostaram? Querem mais aulas assim com sons? Digam aí para a teacher preparar outras coisinhas como essa. Feedback de vocês, it's very important. Teacher, I have yes, I have I love it. Oh, thank you. I have suggestions for Imagine Dragons. Okay. Yes, teacher, more. I like the class, yes. Okay, so thank you for your suggestions and thank you for your feedback, your positive feedback. It's very important. So that's it for today. I hope you really enjoyed it. See you tomorrow. Bye bye.